Inicialmente, eu gostaria de parabenizar todas as mulheres pelo Dia Internacional da Mulher, hoje, 8 de março. Nosso Pai Criador possa estar abençoando cada um com muita paz, saúde. Né? E parabenizar o seu Antônio, que nos trouxe a iniciativa dessa manifestação. Na terça-feira passada, o senhor Antônio usou da tribuna da Câmara para estar colocando essa situação. Nós já estávamos sabendo, já estávamos assim, articulando em Salvador, através de nossos representantes, tanto deputado federal, deputado estadual e algumas outras amizades que nós temos, para todos estar unidos nessa em um só objetivo, que é, né, manter a nossa comarca, o nosso município e continuar prestando esse serviço que é prestado para essa comarca com muita perfeição ao nosso povo, ao povo do nosso município. Então, a luta é grande. Eu acharia, como a menina falou aqui, tanto que a participação foi boa, mas poderia ser melhor, né? Principalmente da zona urbana. Nós tivemos muita gente da zona rural aqui hoje, por causa do evento, né, que temos a comemoração do sindicato ao Dia das Mulheres, mas que todos que não estavam aqui hoje, que vista a camisa, que abraça essa causa, que não tem dono essa causa, não é para mim, não é para São Antônio Teófilo, não é para Meire, e sim para todos, que além da manutenção desses grandes profissionais que estão aqui hoje, prestando serviço para a nossa população, né, é você não ter que ter esse desgaste de estar conduzindo essas pessoas a Santo Antônio de Jesus, é, lá com a dificuldade que nós sabemos, nós já temos esse problema aqui com a questão de identidades, né, Santo Antônio? Que graças a Deus hoje o município está prestando esse serviço e nós temos deslocado várias vezes para ir para Santo Antônio, encarar uma fila para tirar a identidade, e que nós não venha passar isso, é, através do nosso trabalho, da prestação jurídica que é prestado pela nossa comarca. Então, parabéns a todos, nós estamos na luta, não só aqui na manifestação, mas todos os vereadores assumiram o compromisso na sexta-feira, elaboramos um documento, hoje à tarde vamos estar fortalecidos, né, com o presidente da OAB, que todos estão convidados para estar lá presente, quanto mais assinatura, melhor, e que no próximo manifestação, além da imprensa local, nós possamos estar fazendo imprensa, é, da própria capital, para que esteja elaborando, divulgando e levando ao conhecimento, para que esse pessoal tenha o bom senso, né, e ajude os pequenos municípios a sobreviver, não tirando o que tem, e trazendo, colocando aquilo que não tem. Então, parabéns a todos, um bom dia. Porque o sol está muito quente, eu quero agradecer a presença de todos e as palavras que aqui foram proferidas. Então, de brincadeira, eu já falei, vou repetir, eu vou sair daqui, servindo vários, chegar. Aqui o seu Antônio de Teófilo. E venham assim todas aqui para trás das pastas. Vamos mostrar a força.